Quando se trata de apanhar vigaristas, Alice sempre está um passo à frente. You're a cop? Private investigator. Excepto. What do you think? I think you should take it off. Quando se trata do vigarista que ama. Christopher is gone. My entire life savings. Gone. Começa o jogo do gato e do rato. All right, Christopher, you wanna play? Let's play. The Catch, sábado à tarde, estreia no Ashes and White.